Meu parceiro Henri, hoje a gente vai ter um desafio difícil, hein, cara? Opa, tô ansioso, Crazy. Qual que é o desafio, cara? Então, aqui nesse injetor tem todos os Blood Tricks, saindo do básico até mesmo uma fusão proibida, certo? Interessante. Então, a gente vai pegar aqui no injetor o Blood Tricks, vamos ter que craftar eles e descobrir qual é o mais forte aqui no universo de Ben 10. Legal, cara. Tô curioso pra descobrir qual é o mais forte, hein? Eu também tô curioso. Você quer pegar primeiro? Qual será que é, mano? Ô, mano. O que você acha? Pode ir. Se é que você tá ansioso. Tá, fechou. Então, calma aí aqui, pra dar sorte. Toma, vem. Você vai pegar. E veio o... Super! Da hora! Esse daí é um dos mais fortes, hein, cara, eu acho. Também tá acho, hein, mano. Eu quero ver. Mas o tem meu. Tem definitivo também, não? Tem o quê? Tem o definitivo aqui também, né? Aqui ainda tem o definitivo, o normal e uma fusão, cara. Eu quero pegar a fusão. Vamos ver. Eu peguei... Ah, eu peguei o normal! Mentira! O normal? Eu peguei o normal. Cara. Caraca, mano. Sobrou então a fusão e o definitivo, cara. É, que vai ficar pra próxima então, ó. Boa sorte, vai fazer o seu relógio. Eu vou fazer o meu e a gente se encontra aqui, fechou? Fechou então, Crazy. Ó, tapinha da sorte aí, meu rei. É isso, mano. Galera, o Omnitrix dele, creio eu, que vai ser mais forte que o meu. E o nosso objetivo é testar a força de todos os relógios. Então talvez eu possa ganhar do relógio dele usando algumas estratégias. Mas primeiramente eu quero conferir pra ver como se faz o Blood Tricks normal, né, galera? Que é o prototipo. E ele se faz com um Omnitrix protótipo e várias Netherrack, que eu já tenho tudo! Ah, não é possível que vai ser tão fácil assim eu fazer meu relógio, galera. Porque, ó, é só eu pegar os ouros e fazer isso daqui que eu faço um relógio. Esse relógio eu posso transformar no Omnitrix protótipo. E agora, colocando ele aqui e as Netherrack em volta, eu já fiz o meu relógio. Ah, não é mentira, galera. É que eu peguei também o mais fácil, né? O mais fácil de todos, mas eu já tenho aqui o meu relógio. O único problema é que eu fico meio que assim, com tontura, e eu tenho zero de XP. Então eu tenho que ir atrás de XP pra conseguir liberar os aliens. Bom, cara, como eu tô zerado de XP, eu vou pular no mar e vou tentar ganhar um pouquinho de XP derrotando alguns peixes. Tanto que já tem ali alguns XP. Olha, os frangos tava comendo os peixes, galera. Caraca, eu não sabia que os frangos comiam os peixes, galera. Só espero que eu ganhe aqui o XP, né? Eu não sei o motivo, mas os peixes dá muito XP aqui no Minecraft, mas eu encontrei algo que dá mais XP do que os peixes, galera. É o Drowned, mano. Vou derrotar aqui esse Drowned e já vou estar ganhando meu primeiro XP. Com certeza eu vou ganhar meu primeiro XP por conta desse Drowned e eu ganhei. E o primeiro alien do meu Blood Tricks é o Chama. E olha como esse Chama é bizarro, cara. O problema é que esse relógio ele me dá fraqueza por um tempinho, mas depois sai. Eu quero estar liberando todos os aliens, então eu vou estar utilizando esse Chama pra ganhar mais aliens. E eu já até sei um lugar perfeito pra estar farmando. E eu vou lá agora. Tudo, galera. Já deixa o seu like no vídeo que ajuda muito o crescimento do canal. A meta de hoje é bater 500 gosteis. E se não for inscrito, inscreva-se no canal e ativa o sininho que você não perde nenhum vídeo. Aqui na minha frente tem um templo de mutantes. Tanto que bem ali já tem um mutante, galera. Tá, eu espero muito que o Chama derrote ele. Eita, ele tá vindo pra cima de mim. Ele tá vindo. Vamos lá, Chama. Tá, eu quero me aproveitar antes. Eu vou fazer uma crafting table aqui rapidão. Ele tá vindo, né? Ele tá vindo. Vai, calma. Espada, beleza, vamos. Ih, ele vai chamar os filhotes, galera. Ele chamou os filhotes. Tá, mas o Chama é forte, galera. O Chama, ele é um dos aliens mais fortes aqui do Omnitrix. Então, eu acho que com o Chama eu consigo derrotar aqui esse bunda mole, velho. E se esses bichinhos me dessem... Nossa, o ruim é que esse relógio deixou com fome, né, galera? Porque é o Blood Tricks. Ele meio que vai sugando o sangue do usuário, né? Por isso que ele é um relógio proibido. Mas, assim, eu acho que eu consigo derrotar ele aqui com o Chama, galera. E se esses bichinhos aqui me dessem XP, ia ser até mais fácil pra eu estar liberando um alien mais forte que o Chama, né? Mas vamos lá, vamos! Derrubei ele uma vez. Tá, eu tenho que pegar comida. Beleza, vamos pegar essa comida aqui, galera, que ela também me dá uma regeneração. Então, vai ser muito bom eu comer essa comida. Vai. Vou esperar os 6 segundos aqui e vou comer outra dessa. E vamos lá. Vamos lá, mutante! Vamos, mutante! Galera, se minha voz estiver falhando, eu peço desculpa. Eu tô gripado e mesmo assim eu tô gravando. Não tem problema. Ai, ele vai chamar mais filhotes. Vamos derrotar ele. Vamos derrotar ele. Ele tá na última vida, galera. Ele ficou na última vida. Eu acho que eu vou conseguir derrotar ele. Calma. Nossa, mas ele é bem resistente, galera. Mas eu acho que só derrotando ele, eu vou ter todo o meu XP. Perfeito. Derrotei ele e eu consegui 13 de XP, galera. Pô, 13 de XP é muito XP. Eu acho que eu vou ter... Olha, ganhei muito dinheiro. Ganhei 1.500 dólares. Cara, se eu ficar farmando, então, com mutante, eu vou virar uma pessoa rica. Olha, tem mais dinheiro aqui ainda. Que isso? Ele me deixou milionário. Mas
Mas agora eu liberei todos os aliens do Blood Trix, sendo o gigante. Olha o gigante, mano. Que gigante feio, cara. Eu vou até colocar uma câmera pra vocês verem melhor o gigante. Se liga nesse gigante aqui, galera. Ele não tem nem olho, cara, de tão feio que ele é. Ele é bem bizarro. E ainda tem um bicho me atacando. Nossa, nasceu logo outro mutante. Perfeito pra estar testando os poderes. Até porque eu tenho aqui, galera, o diamante. Olha esse diamante, cara. Demorou, mano. Vem aí, vem aqui, mutante. Você vai ser derrotado pelo diamante, galera. Oh, o diamante, ele já é bem mais forte que o chama. Tanto que eu já roubei ele aqui uma vez. Só que o único problema desse relógio é a fome, né, galera? Você fica com muita fome. Mas, ó, ele já levantou e já caiu de novo. Olha que bunda mole, cara. Ai, eu tirei o diamante sem querer. Pega ele aqui de novo. E eu já vou derrotar aqui esse mutante, galera, ó. Mais um mutante pra conta do pai. E esse daqui me dropou R$2.400, cara. Que isso? Eu tô muito rico. Além de ter liberado o gigante e o diamante, eu liberei também o bala de canhão, que é bem feio, ó. Todo de sangue. E já tem um bicho aqui que eu vou derrotar ele, galera. Eu acho que eu vou derrotar em dois tapas. É, dois tapas. É, os aliens do Blood Trix te deixa com fome, mas é forte, ó. Temos esse aquático bem bizonho. Meu Deus. E ele é forte, tá? Ele não é fraco, não. É um aquático bom. Oxi! Oxi! Ó, as meninas do Shaquetrix me seguindo. Ah, isso daqui com certeza é obra da garota Shaquetrix. E eu liberei também o Fantasmático. E olha o peito dele de sangue, galera. Bom, podemos dizer que estamos prontos. E agora eu vou lá me encontrar com o meu amigo pra gente tá testando a força desses relógios. Opa, meu mano. Fez seu relógio? Opa, Crazy. Olha aquele meu pulso, cara. Ele combinou com a sua roupa, hein? Combinou, né, mano? Assim, bem que o meu Crazy também combina, ó. É, o seu também. É, as duas skins são vermelhas, cara. Que da hora, mano. É, mano. O da hora é o Creeper da sua skin, mano. Sempre que eu vejo, eu fico, caraca, é muito da hora esse Creeper aí. Mas, enfim, meu mano, vamos fazer então três batalhinhas? Na real, assim, ó, quem fazer dois pontos, o Omnitrix é o vencedor, pode ser? Fechou, fechou, mano, pode ser. Só que, mano, os meus aliens têm um problema. Quando eu coloco eles, eu fico com fome. É, nossa, mano, eu vou te ajudar aqui, porque sabe esse Supremo aqui, cara? Ah. Eu coloco ele e não fica. Não. Sério? Fica com fome. Eu tenho aqui, sim, 17 cenouras aqui, ó. Eu tenho 53, se quiser, mano. Valeu, ó, o meu primeiro round eu vou de diamante. Beleza, você vai de diamante? O diamante tem força, né? Então vou de Nornossauro, cara. Caraca, esse Nornossauro é irado, hein? Mano, ele é aterrorizante, cara. Vou ter pesadelo à noite com esse bicho, mano. E ele tem Supremo? Tem, né? Exatamente. Ó, eu queria fazer uma surpresa pra você agora, mano. Olha isso. Toma! Eita, não, esse daqui é cabuloso. Vamos lá, então, lutar? Esse aqui é cabuloso, mano. Bora, bora, Crazy. Então vai, ó. Um, dois, três, valendo. Vamos lá. Fechou. E o ruim, toma. Você tem espada, velho. É, nossa, o bom, mano, é que eu tenho espada e eu vou fazer uma tática de PVP, que é essa daqui, ó. Opa. Escolaste, tem espada, nossa, e escudo, né? Uh-huh. E você é muito, ai, forte, cara. O meu relógio fez, nossa, eu me transformar no... Nossa, no Fantasmático, cara. Caraca, velho. Mas tá com o escudo do diamante e o Fantasmático, sim, mano. Caraca. Eu vou ter que te dar um susto aqui, ó. Toma. Ah, beleza? Nossa, dá muito. Dá dano esse susto, hein? Caraca, fiquei cego. Dá dano? Ai, dá. Caraca, mas acho que eu já vou perder, mano. Meu relógio fez eu virar. Sério? Do nada. Aham, só tô com uma altibar de vida. Eu tô com metade ainda, cara. Oxi, minha vida, nossa, voltou. Voltou? Que bizarro. Nossa, me deixou cego de novo. Minha vida. Fiquei cego de novo. Minha vida voltou. Esse relógio aqui é doido, véi. Beleza. Caraca, minha vida não voltou, não. Minha vida tá na metade. Continua descendo ainda, mano. O ruim é que você já tirou quase toda a minha vida de novo. Eu só tenho 3 ativar de vida. Uhum. Caraca, calma. Eu também tenho 3, cara. Mas eu acho que eu ganho porque eu tô de Nornossauro Supremo. É, eu tenho, ai, quase, calma, certeza. Beleza. Ai. Ah, não deu. Perder. Ah, cara. Você me deixou com uma barra, mano. Uma. Se você tivesse barra com diamante. Caraca. Sim, cara. Nossa, então tá bom, galera. 1-0 pro Blood Trick Supremo. Bom, vamos pro segundo round? Bora, cara. Se você vencer, é vitória desse relógio aí, hein? Real, mano, se eu vencer é vitória, velho. Cara, nem sei com que eu vou. Mano, eu falei que eu não ia com esse alien aqui, não, mas eu vou com ele. Eu vou de aquático, velho. Aquático? Tá, uh-huh, bom. O aquático é de água, eu vou de fogo fato. Nossa, esse é feio, hein? É mais feio que o meu. Esse aí é feio, mano. E também, olha aqui na minha mão. Supremo. Nossa, coloquei. Deixa eu ver como ele é supremo. Toma. Olha, nossa, isso. Nossa, ele é pequenininho, não, né? Ele é pequenininho, mano. Demorou, então. Vamos pro PVP? Vamos, cara, vamos. Eu acho que esse daqui eu também não vou aguentar, não, hein? Toma. Será, mano? O bom é que eu sou muito rápido, velho. Essa é muito rápido. Nossa. Eu quase não consigo te acertar, cara. Nossa, quebrei o chão. Você quebrou o chão em hit kill? Aham, ele quebra o chão em hit kill, porque ele vai, caraca, dando a mordida, né? Calma. Nossa, mano, você é muito. Mano, não consigo te acertar, quanto juro. De vida você tá. Você é muito rápido. Eu tô com. Eu perdi 2 barras já. Nossa, com 2 tapas você me tirou 5 barras. Meu, sério? Deus. Sério? Aham. Beleza, mas beleza. Mas eu não consigo te acertar, mano. Você é muito rápido, cara. É, então, por isso que eu virei o aquático, pra apostar na velocidade dele. Mas, meu Deus do céu. Cara, quantas barras você, nossa, tá? Mano, eu tô com quase metade, mas mesmo eu não consigo acertar. Eu, olha, acho, isso, eu tô a um tapa, eu acho que eu tenho 2 barras e você tira
duas por tapa? Calma. Nossa, meu Deus. Mano. Caraca, meu você Deus. É muito forte, mano. Caraca, mano. Você tá com quantas barras aí, parceiro? Tô com três, mano. Mas eu não consigo te acertar. Mano, eu acho que é muito... Calma, eu vou lutar no F5. Calma. Nossa, eu acho que vai dar dali. Vai dar dali. Será que piora? Será que piora? Não, piora. Beleza. Não é F5 mesmo. Nossa. Nossa, mano. Ah, você me travou no bloco. Você me travou. Aí, toma. Nossa, eu vou morrer, cara. Tá, você não. É muito forte, mano, crazy. Por isso que foi bom virar o aquático. Ele é rápido, ele é bem rapidinho, né? Calma. Mano, é que força você me tira quase nada, mas você é muito rápido, mano. Beleza. Eu vou morrer, cara. Nossa, mentira, mano. Mentira, eu tô com uma barra, velho. Mano, você é muito rápido, juro. Calma. Caraca, mano, que alien rápido. Nossa. Velho. Eu vou morrer. Não. Mentira, mano. Ai, mentira. Nossa, ah, mentira, não, velho. Eu fiquei a um tapa. Um a um, mano, galera. Cadê você? Caraca, Crazy. Mano, você era muito rápido. Não consegui acertar um tapa, velho. Cara, agora eu não sei qual artimanha eu vou ter que usar, mas eu vou ir de bala de canhão, hein? Nossa, tá um a um, né? Tá bom, você vai de bala de canhão? Aham. Eu vou, então, deixa eu ver um alien que eu não usei ainda. Eu já usei o Fogo Fato e o Nonossauro, né? É, você já usou esses dois. Cara, eu vou de Wrath. Nossa, esse é meu alien favorito, véi. Sério, mano? Aham. Uhum. Mano, sabe qual é o triste, cara? Esse aqui não tem a forma suprema. Então, é porque o Rat, ele não pode se transformar na forma suprema, no caso do Ben, porque ele é muito agressivo. Ele fica muito, muito agressivo. Por isso que só o Albido usa o supremo do Rat. Você sabia disso? Ah, caraca, mano. Não sabia, velho. É, tem agora... alguns aliens também que não tem, ó. Por exemplo, aqui esse Friagem aqui mesmo. Não tem o Supremo. Ah, então... O desse daí eu não sei porque eu não tenho o Supremo, mas ele é bem cabuloso esse Friagem, hein? É, esse aqui... Mano, eu juro, eu vou ter pesado ele à noite, cara. Esse aqui é aterrorizante, né? Eu também vou, mano. Vou ter que chamar no Red, que é menos feio. Aí, boa. Vamos aí, então? Nossa, acho que você ganha essa. Ó, valendo. Toma. Caraca, você é bem forte, hein? Nossa, você já perdi 4 hotbar de vida. Sério? Mentira. Aham, falei. Olha a força do seu alien. É muito bizarro esse daí, cara. Meu Deus, cara. Bom, então nessa batalha o vencedor foi o Super Blood Drix. Ah, deu óbvio, né, mano? É, mano, porque evolução, né, velho? Esse é o Mintrix aqui. E, mano, adivinha quantos de vida você me tirou, Crazy? Ah, eu acho que 2 barras. Mano, 4 corações. 4 corações, mano? Caraca, virou o Mintrix forte, hein, velho? Aham. Mas, mano, esse Omnitrix também tem um alien aqui que eu não usei, que é surpresa. Sabe qual é? Qual? Olha aqui na minha mão. Esse daí é o Alien X? É, cara, olha aqui. Será que ele toma dano? Toma. Oh, nossa, ele derrota o gigante em um tapa, né? Dá um tapa. Deixa eu ver. É. Ele derrota um tapa gigante, velho. Caraca, moleque. Não, o Super Blood Trix, ele é realmente muito forte. Mas assim, meu mano Henri, vamos tirar mais uma vez? Bora, então, eu fiz... Então, tipo assim, né? Calma. Nossa, então, meu cantinho dos inscritos, cara! Apaga. O Alien X destruiu tudo. Sem querer, cara. Não tem problema, não. Depois eu arrumo aqui, velho. Que isso, o Alien X, velho. Mas eu acho que os inscritos ficaram intactos ainda. Ufa, isso, ainda bem que foi intacto. É, galera, cuidado ao utilizar o Alien X, hein. Bom, como o seu Omnitrix ganhou, você pode ir primeiro aqui tirar aqui. Beleza, então. Vou tirar aqui primeiro e... Toma, peguei o definitivo, cara. Então pra mim sobrou o Blonitrix, a fusão do Bloodtrix e do Carnitrix, cara. Vai ser dois... Caraca, bom, né? É forte, mano. Deve ser, mano. Principalmente esse Carnitrix aí que você falou, o Blonitrix. É, vai ser forte. Mas, ó, esse Omnitrix vai ser difícil de se fazer, então já vou correr, meu rei. Tapinha da sorte, hein? Beleza, tapinha da sorte aqui pra você também, cara. Já vou ir lá também. Valeu. Pra fazer esse Bloodtrix, galera, eu preciso de um Carnitrix e um bloco de Redstone. E aí é que tá o problema. Eu não tenho os dois. Mas pelo menos um Bloodtrix eu já vou fazer aqui bem rapidinho. Creio eu que eu vou conseguir fazer, porque eu não quero gastar esse que eu tenho. Então eu quero só guardar esse daqui. Faço esse Omnitrix e transformo em Bloodtrix. Bom, eu já não vou perder tempo, galera. E eu vou ter que ir lá pro Nether. E eu vou até usar o meu Super Omnitrix pra ir pro Nether. Porque eu preciso invocar o Wither, né? E não tem nada... Porque aqui no Nether, galera, eu sei que bem aqui perto tem essa torre aqui, que é onde eu consigo as cabeças de esqueleto. Mas pra eu achar rápido essas cabeças de esqueleto, não vai ser derrotando esses esqueletos aqui, porque eles demoram até que bastante pra dropar a cabeça, né? A chance é bem baixa. Eu tenho que ficar aqui até eu achar um
mutante de esqueleto. Porque com o mutante, ele já dropa de primeira. O único problema é se não nasceu o mutante, né? Porque, ó, eu já derrotei aqui uns mutantes aqui, galera, de esqueleto. Tá, espero que eu encontre o mutante rápido, mano. Não pode demorar, não. Mas eu tô vendo bastante esqueleto Wither, né? Mas o mutante tá difícil, galera. Eu não sei se eu tô com azar, não. Acho que eu tô com azar. Porque normalmente é bem rapidinho deles nascer. Galera, acabei de achar um bem ali na frente. Então eu já vou me transformar num alien que seja forte. Cara, eu vou de Arnovossauro Supremo, moleque. Ai, eu explodi tudo. Ih, eu não consigo passar. Eu não consigo passar. Mas será que dá pra acertar ele? Eita, eu derrubei ele com uma só. Mas o meu Omnitrix tá com um problema, galera. Por algum motivo eu tô virando fantasmático. Tá, vou de Friagem Suprema, então. Tá, vou derrotar esse esqueleto aqui rapidão. Vamos lá. Eu acho que ele só tem mais uma vida, galera. E ele já vai ser derrotado. Perfeito. Dropou a cabeça, hein? Dropou a cabeça, galera. Eu vi dropando a cabeça. Deixa eu pegar aqui. Olha, consegui pegar 3 cabeças, cara. Porque eu só tinha 2 e agora eu tenho 5. Perfeito. Eu sabia que vinha aqui pro Nether ia ser a forma mais rápida de eu conseguir essas cabeças. Até porque é o único jeito que tem, né? É vindo aqui no Nether. Tá, agora eu só vou precisar pegar as areias das almas. Que eu sei que fica por aqui perto. Até porque eu já explorei esse Nether. Aí, ó. Sabia. Achei. Vamos lá. Tem que pegar 4. Perfeito. Eu já vou até trocar o meu alien, galera. Eu vou estar utilizando aqui o Eco Eco Supremo. E eu já vou invocar o Wither, mano. Eu vou invocar o Wither bem aqui mesmo. Nossa, olha o tanto de mutante que tá ali, mano. Quando eu tava procurando, demorou pra nascer. Agora que eu não preciso mais, tá nascendo um monte. É sempre assim, né, galera? Ainda tem esses bichos aqui me atacando. Meu Deus do céu, mano. Eles vão tudo ser derrotados pelo Wither. Eu tenho quase certeza. Moleque, o Wither nasceu, mano. Ele vai explodir. Explodiu. Vamos lá. O Eco Eco é forte. Eu sei que eu vou derrotar esse Wither aqui rapidinho. É só chegar perto dele. Nossa, olha a vida que eu arranco, velho. Olha a vida que eu arranco. E eu vou virar o Ultra Supremo, galera. Vou apelar. Virei o Ultra Supremo. Nossa, olha o Ultra Supremo do Eco Eco, galera. Cadê esse Wither aqui? Pilantrinha. Tá subindo aqui no teto, velho. Nossa, eu vou derrotar esse Wither muito rápido, galera. Nossa, já era esse Wither aqui, mano. Ele vai invocar um monte de... Tá invocando um monte de mutante, mas... Mano, olha isso. Ele tá correndo de medo do Eco Eco Ultra Supremo, né? Até eu teria medo do Eco Eco Ultra Supremo, galera. Já derrotei o Wither muito rápido. E já era. Agora é só pegar aqui a estrela do Nether. Peguei ela aqui e vamos voltar pra minha casa. Agora, pra eu estar fazendo esse relógio, eu preciso só de um Carnitrix e um bloco de redstone. Cara, o Carnitrix, eu acho que eu já consigo fazer ele, galera. Ah, eu já consigo fazer ele. Na real, não consigo porque eu não tenho ouro. Mas eu tenho certeza que o meu amigo Hidro tem alguns minérios na casa dele. Não é possível ele ficar jogando aqui no mundo e não ter nada, velho. Senão eu vou falar que esse cara aqui tá jogando errado aqui o Benio, né? Ah, aqui tá, ó, o baú de minérios dele. Pô, Hidro, eu vou pegar emprestado isso daqui e depois eu devolvo. Ou talvez eu não devolva, né? Mas eu consigo fazer aqui 7 blocos de... 7 barras de ouro. Consigo fazer também um bloco de redstone. Então já vamos preparar e fazer aqui um relógio. Transformo ele no Omnitrix. Faço aqui o Carnitrix, perfeito. E colocando o Carnitrix aqui, o Bloodtrix aqui e um bloco de redstone em cima, tá feito o Bloodtrix. Que no caso é a fusão do Bloodtrix e o Carnitrix. E esse relógio aqui, galera, é sensacional. O único problema é que eu não tenho XP, né, galera? Mas o meu formato de farms, dessa vez eu acho que eu vou fazer um pouco diferente, hein? Eu vou conseguir uma forma de conseguir XP mais rápido do que indo lá derrotar peixe e etc. Eu vou fazer aqui comigo uma armadura de ferro, sem ser completa, só que essas partes. Eu vou entrar aqui no Nether e eu vou derrotar alguns mobs, galera. Eu acho que eu consigo derrotar esses zombie pigmas. Vai vir um monte pra cima de mim, mas talvez dê pra dar ali, galera. Nossa, eu fui de F, mas eu consegui um XP antes de ir, hein? Fui de F, mas consegui um XP. Perfeito. Eu vou entrar lá de novo, não tô nem aí. Até porque dessa vez eu já tenho um alien. E o primeiro alien... Nossa, ele tem muita vida, mas é o Alcatruta, galera. Caraca, ele tem muita vida, velho. Eu só não sei se ele é forte, sendo bem sincero, mas ele tem muita vida. Tá, eu vou derrotar esses bichos aqui. Vai, vem aqui, seus bunda mole. Tá, galera, aqui eu vou conseguir bastante XP, eu sei, né? Aê, consegui aqui 2 de XP. Eu já quero ver qual vai ser o próximo alien. O próximo alien é Ernomossauro, galera, tá? Nossa, Ernomossauro com armatu. Agora é um tapa, né, galera? Aqui já consegui 3 de XP. Já vou conseguir aqui o 4º de XP. Nossa, já vou conseguir todos os aliens só aqui, mano. Aí eu apelei, né, galera? Eu apelei, né? 4 de XP, liberei mais 2 aliens. Que no caso é o cromático com feedback, que é bem forte. E temos aqui também o Frank. Olha, fantasmático com o Frank's Ben, cara. Que da hora, mano. Pô, o bom, galera, é que assim, é só alien bom, mano. É só alien bom e falta 4 de XP pra eu ter todos os aliens. Eu já vou conseguir rapidinho aqui, porque aqui no Nether nasce muito monstro forte. Que nem esse mutante aqui, mano. Vai ser perfeito. Perfeito, galera. Perfeito testar o poder dele. Nossa, olha isso, mano. Eu já vou derrubar ele, galera. Já derrubei ele. E agora
agora que ele caiu, eu vou virar o meu mais forte por enquanto, que no caso é o Ernomossauro. Calma, que ele vai ficar invencível por um tempinho. E ele vai cair... Nossa, dois tapas, cara. Dois tapas eu derrubo o mutante. Mais dois tapas eu derroto ele. Fica vendo, ó. Um, calma aí. Um tapa, dois tapas. Ih, ele vai aguentar três dessa vez. Aguentou três tapas. Mas consegui 18 XP e muitos blocos de ouro que eu precisava, né? Consegui liberar 100% desse Omnitrix. E o 100% faz eu ter o Atômico. Olha o Atômico. É o Atômico X, galera. Não é o Atômico normal, não. É o Atômico X. Temos também o Acelerado. Quanta vida ele tem, mas ele não tem nada de força e resistência. Só tem vida. Temos o Arraia Jato. E o último, o Alex. E ele não tem um braço, né, galera? Que bizarro, mas... Estamos prontos. Crazy, cheguei, cara. Você tá pronto, mano? Caraca, esse é o Atômico mais bizarro que eu já vi, velho. Exato, mano. Caraca, ele é muito rápido. Ele voa, mano. Por isso que eu vim com ele, cara. Ô, ele, falando nossa, em Atômico, se liga. Deixa eu ver. Ó, meu. Nossa, é muito diferente do meu, mano. O meu é gordo, velho. É porque o meu é o Atômico X. Ah, isso vai explodir o mapa. Relaxa, relaxa. Tá tudo sob controle. Cara. Você é um perigo, cara. Você é o perigo, velho. Tá tudo sob controle. Calma aí, tá tudo sob controle, velho. Tá tranquilo, depois eu arrumo isso daqui. Mas assim, mano, o que você ia falar do meu relógio? Fala aí. O seu Atômico é muito diferente do meu, mano. Olha isso. Tipo, compara, é, velho. É, pior que é porque o meu é o Atômico X, não é o Atômico normal, ó. É a fusão. Entendi. Pô, falando nisso, quer fazer, mano, a luta desses Atômicos? Bora, bora, bora fazer. Ó, então demorou, vai. O primeiro round é Atômico contra Atômico. Vai, ó, deixa eu só tirar minha armadura de ferro. E aí, valendo. Tá bom, fechou então. Vem. Nossa. Deixa eu ver, será que... Mano, você, nossa, não dá quase nada de dano. Você é mentira, você é muito forte. Você, nossa, você tira um coração. Você tira um coração, velho. Morri já. Sério? Já. Sim. Nossa, é tão diferente. Caraca, é tão diferente assim a força. Volta aqui pra cá. Aí, voltei aqui, cara. Mano, calma aí, tô pegando fogo. Ai, calma. Foi mal, você queira explodir ali aí também, velho. É, tá vendo? Isso é um perigo também, cara. Eu Mas, sou. Mano, a diferença de poder é imensa. Mano, você me deu dois tapas, me tirou duas barras de vida, cara. Cara, é verdade. Ô, pega um alien que você acha que é muito forte, porque tem dois que eu quero estar testando. Um que é a fusão do cromático e feedback, olha aqui, ó. Ele é bem legal. Oh, da hora, caraca. E tem uma fusão, que eu quero estar testando, que é o Ernomossauro com a arma tua, porque ele não tem vida, mas ele aparenta ser forte. Ele também não tem um braço. É, ele não tem um, né? Acabou indo de F, mas não tem problema não, cara. Mas, bom, você vai pegar o Ernomossauro agora? Pode ser. Você tem o Ernomossauro, né? É, nesse alien, nesse relógio aqui eu não tenho, cara. Ó, oh, mas ó, um alien que eu acho forte, mano, é o Blox, cara. Ah, eu acho que o Blox não tanca, hein? Será, mano? Deixa eu ver. Não tem aqui também tanca. Um outro diamante. Ah, o diamante tanca, Só que o diamante tem menos vida, mas ele tem esse escudo aqui, vou estar usando. Ele tem o escudo e a espada, não tem? Aham, eu vou usar esse. Ah, então tanca. Valendo então? É, valendo então, cara. Quando vamos, você quiser. Vamos, valendo. Tem que... Nossa, eu perdi só... Você tirou uma barra, mano. Sério? Uhum. Você tirou duas já. Nossa. Mas, mano, com fé eu ganho. Calma. Ai, não, cara. Não sei, eu não sei, mano. Ai. Eu acho que não ganha, velho. Se eu conseguir defender, não tô conseguindo defender. Você é, nossa, muito forte, cara. Testa o Blox aí. Eu acho que... Não, eu acho que você ganha, Eu tô com três barras. Não. Esquece. Então eu não ganho, não. Não? Então testa o Blox aí. Vamos ver se o Blox aguenta mais. Testa aí. O Blox e... Aqui, Blox. Vamos ver. Ele tem mais vida, cara, mas eu acho que não deve ser... Nossa, esquece. Não, nada de dano, nada de dano. Só muda que você é rápido e eu sou lento, mas, tipo, nada de dano eu tomo, velho. Caraca, moleque. Mano. Então, o Ernomossauro daqui é mais forte do que o Diamante e o Blox. Quanto de vida você... Nossa, que combo. Nossa, calma aí. Nossa, mas mesmo assim, não dá. É muita diferença, cara. É muita, mano. Pô, aqui o Bloodtrix, Carnitrix venceu, né, galera? Isso seria meio óbvio, né? Porque é o mais forte de todos. Mas vamos fazer mais um teste? Pega aí um alien que você acha que é muito forte. Cara, um alien que eu acho forte? Aham. Ah, ainda também tem, ó. Aí eu também... Ah, nossa, é muito bizarro o seu, mano. Só que eu acho que o seu ganha, ó. Bate aí um tap em mim. Mano, eu perdi uma barra e meia, e você? Ah, eu perdi quase quatro. Não, então acho que o meu ganha. Tá, vai com esse daí e eu vou com esse daqui, ó, com o cromático. Eu quero estar testando muito. Tá, eu quero testar o cromático e feedback. Vai, valendo. Beleza, valendo então. Vem. Se esse ganhar, vou falar que é absurdo, mano, esse relógio que eu tô. Mas eu acho que eu não ganho, não. Só tô com duas barras. Eu acho que... Também é. É, não tem como, mano. Não tem como. Tá, mas você acha que de todos os Omnitrix, então, esse daqui é o mais forte de todos? Mano, na minha opinião, é, cara. Porque é os aliens, é fusões, né, mano? É, fusões do Carnitrix e Bloodtrix. E o seu favorito foi qual? Sim, cara. Mano, meu alien favorito, sinceramente, eu acho que foi o...
Eu acho que foi o Atômico, cara. Juro, mano. Ah, o Atômico ficou muito bonito. Pô, o meu relógio favorito também é esse daqui que eu tô usando. E o meu alien favorito é o Ernomossauro com armatur, que ele é bem grandão, assim, bem forte. Olha o tamanho desse braço aqui. Mas assim, sem galera... Sem braço também, não tem esses detalhes. É, ele não tem um braço e tem um pra compensar grande. Mas agora, galera, comenta aí qual foi o Omnitrix favorito de vocês e o alien favorito desse vídeo. E o canal do meu amigo vai estar no comentário fixado. Passa lá que ele faz vídeos muito cabuloso. Então, até a próxima.